Todos os dias da nossa vida a gente tem a oportunidade de modificar uma história ou aprimorar uma história. O grupo Causas Sociais de Lagoa Vermelha, juntamente com esse senhor aqui, ó, que está lá com a gente, ó, o Cleves. O Cleves está junto comigo agora. Ei, Cleves, dá um oi. A gente, de uma maneira muito direta, tenta contribuir para pessoas que pouco têm a possibilidade de ter ajuda. Né? E a gente podendo ajudar, como ser humano, a gente cresce, né? Existencialmente a gente cresce. Nós estamos aqui no Trevo do Palito, eu estou com uma senhora que na realidade está andando aqui pela BR, né? E a gente tomou essa liberdade através justamente desse grupo, encabeçado com a Clarissa, com o Cleves, muitas pessoas que se preocupam com o outro, né? E a gente veio aqui conhecer essa senhora, né? Que tem uma história interessante. Bater um papinho com ela. Como é que é o seu nome? Me chamo Roy Moriarty. Trabalhei quase 50 anos na noite. Conheço o Rio Grande do Sul todinho. E tô legal, um cara tri. Sabe que tem condições que estão passando gente assim, problemas. E que vê Deus. E Deus não morreu e é São Jorge. E é isso aí, gente. Pessoal, estamos com o Palito, que tem um estabelecimento comercial aqui na BR-285. Tomando café. Tomando café, diga-se de passagem. Palito, o que que te levou a abrigar essa senhora, cara? Não deixando ela passar frio. Mais do que isso, abriu a tua casa, abriu a oportunidade dela poder pousar embaixo de um teto, ela não aceitou, né? Exatamente. O que que te levou a fazer isso, cara? Que atitude, hein? Giovanni, pra quem tá do lado de uma BR estabelecido com restaurante, lanchonetes ou algo semelhante do ramo, sempre vai se defrontar com uma situação dessas aí. Existem inúmeros transeuntes, pessoas que tiveram algum desalento em casa. Uhum, verdade. Alguma discussão, não tem mais filhos, não tem família, não tem ninguém por eles. Eles passam aí pessoas com cultura, com uma cultura de um nível elevado até, mas que se jogaram na BR e caminham de um lado para o outro do estado, até do Brasil, né? Eles dão a volta nas regiões aí, ficam andando. Então, assim, a gente sempre tem esse não é um problema, isso aí é um resultado, talvez, de uma sociedade, né, que tenha deixado eles de lado. Então, é importante. Eu ofereci para ela, ontem a gente foi ali, ela chegou com um gato, que é o companheiro dela, um gatinho preto, e aí a gente ofereceu no final da noite para ela pousar dentro do estabelecimento. Que a gente tem que fazer alguma coisa, pelo menos fazer alguma coisa ou encontrar alguém que faça. Então ela não quis de maneira nenhuma, e eu lembrei que esses dias eu fiz uma doação de roupas para o Cleves, vários casacos e tal, ele veio buscar, e foi a primeira pessoa que eu lembrei, ele veio, instalou a barraca para ela ali e tal. Hoje foi uma coisa inusitada, aonde ele pegou, colocou uma mesa, colocou toalha, colocou copos. Então ele armou ali alguma coisa que talvez ela não tenha presenciado na vida inteira dela. Então, assim, eu acho que cada um tem que fazer a sua parte, tem que tentar pelo menos amenizar o sofrimento dessa galera aí que tá andando no asfalto aí. Obrigado, querido, muito obrigado pela tua disponibilidade, obrigado tua você, atenção, João. Teu desprendimento, e também levando em consideração a tua preocupação com o próximo, tá bom? A muito gente obrigado. Teve uma criação muito simples desde família, né? Então tem na origem, o gênesis da coisa é esse, ajudar as pessoas. Show de bola. Obrigado. Falou, até mais. O grupo Causas Sociais de Lagoa Vermelha se importando com aqueles que pouco as pessoas se importam, né? Dentro da tua concepção de pensamento, Cleves, qual o caminho? Qual o caminho? Não é só para essa senhora. Qual o caminho para todos nós? Olha, Giovanni, uma frase que ela me disse ontem à noite, que eu gravei, é que nós estamos no mundo para nós nos ajudarmos, tá? Ela mesma falou isso quando eu cheguei aqui. Se eu vim aqui para tentar lhe ajudar, lhe trazer uma coberta, um casaco, em nome do grupo Causas Sociais, porque não sou eu, é um grupo de amigos, de pessoas, né, que estão fazendo isso. E nada mais justa, mais certa que essa frase. Nós tentamos de uma maneira ou de outra tirar ela daqui ontem, daqui do palito. Não quis. Não quis de maneira alguma. O Cláudio me ligou ontem à noite dizendo: Cleves, tem uma pessoa passando necessidade, o que nós podemos fazer para ajudar? Então nós viemos até aqui ontem para tentar levar ela ou para o lar do idoso, ou até o palito ofereceu para ela dormir dentro da cantina, Giovanni, ela não quis. Eu disse: vamos lá em casa, a senhora dorme lá em casa, ou dorme na nossa garagem, ou dorme em algum lugar abrigado, ela não quis. O que nós fizemos então? Trouxemos uma barraca, armamos para ela, um colchãozinho, mais cobertas, que ela já tem um
umas cobertas dela ali, casacos, roupa quente. E hoje pela manhã a gente tentou fazer um cafezinho, proporcionar ela um pouquinho de conforto, um pouquinho de atenção, muito carente. Ontem ela ficou tempo conversando conosco aqui à noite, mas de uma maneira ou de outra, como tu falaste antes, se você conseguir repartir o amor que você tem, o carinho que você tem, a atenção, conversar com alguém, dar um bom dia, eu acho que já é um ponto positivo, já vai ajudar tornando o dia dessa pessoa um pouco melhor, um pouco mais feliz. E cada um fazendo um pouquinho, cada um dando um pouquinho, se doando um pouquinho, nós vamos tornar esse mundo um pouco melhor, nossa Lagoa Vermelha um pouco melhor. Basta nós não sermos egoístas, repartir. Se não tem dinheiro, se não tem um casaco, se não tem um pão para repartir, reparta amor, reparta paz, reparta o carinho, a atenção. Dê atenção para as pessoas, dê atenção para as pessoas carentes como essa senhora, para as pessoas idosas ou talvez para algum que estiver enfermo. Dê uma atenção, dê um bom dia que vai melhorar bastante a vida dessa pessoa, Giovanni. Cada um só dá o que tem. Se tu tem amor, se tu tem compaixão, se tu tem perdão, se tu tem Deus no coração, se tu tem o semblante de ajudar, é evidente que esse semblante, essa oportunidade de ajudar vai vir através do teu amor, através do teu perdão, através da tua compaixão. Cada um só dá o que tem.